Tamanho. É muito. É gigante. Não, não é. Não é tão grande. Olha, rapaz. Mas é bonita. Não é tão grande, mas já é bonita. Já deu um show. Só uma boquinha aqui. Mais uma. Tá livre. Bela traieira. Aí. Calma, tia. Tá indo. De lá, já vai. Tilapinha, tilapinha, te peguei, tilapinha. Caramba, moça. Fala galera, beleza? A loja que é o bicho agora também é show de pesca. Estamos aí com o nosso amigo Decona, Nativa de Pesca. Mostra pra eles a nossa loja aí, Pedro. É isso aí, pescadores e pescadoras aqui da região de Ponta Grossa. Estamos aqui na Nativa de Pesca, uma loja completa que vai atender a toda a variedade da sua pescaria. Com iscas artificiais, naturais, massas, componentes, parte de camping, varas, molinetes, carretilhas e sem esquecer, obviamente, do pescador de caiaque. Pronta entrega de muitos caiaques em várias cores. Essa aqui realmente é um show de pesca. Me dima com coisa 54. Não, pois então a minha se dava não dava em 50. Tá bom? Quer um vídeo? Peraí. Tá fazendo. Uma treirinha, moça. Bonita, hein? Corta ela aqui. Corta, meu bolo. Ó, moça. Paradinha, ó. Ó. Aí. Oi. Dá umas batidas aí, cara. Mas eles estão batendo na superfície. Superfície? Vai ficar mais louco agora que caiu o sol. Uhum. Porra, cara, eu não. É naquele pau lá, tá vendo aquele toco lá? Uhum. Tem um grandão lá. Ele estourou na nossa isca e não vinha. Não ali acertava? O Cardinho perdeu um. Então foi ele que perdeu. Não era o mesmo. Não era o mesmo? Não, negativo. É. Não era o mesmo, não, pai. Esgoto, deu tudo certo, barco.
Amarelão! Tá aqui o bicho. Não tá em casa. Não se aguentou, rapazinho. Traíra! Menti, porque senão o Paulo quer levar o tucunaré. Olha só que coisa mais linda. Barrinha de ouro. Coisa linda, cara. Tumarezinho dos seus 35 centímetros, hein? Coisa linda. Uma bala. Agora vem. Pula, bicho. É. Pula, boi. Pula, tarai. É. Não se aguentou, né? Tinha que acertar. Escapa de vez em quando. Não perder tempo. Fêmea. JMAR Montagens em geral: estrutura metálica, silos, elevadores, passarelas, secadores, estrutura em geral. JMAR Montagens. O site está na descrição do vídeo, www.jmarmontagem.com.br.